vagabundo, mau caráter, rouba velhas. Mas, ao mesmo tempo, é um homem que faz tudo isso em prol do teatro, porque ele ama o teatro, mas ele não vale nada. Ele usa de todo e qualquer meio para conseguir. E o personagem do Luke, o Blue, traz a ele a grande ideia que muda a vida dele. Ele diz que um fracasso pode dar dinheiro. Obviamente que é uma tramóia dos dois, um esquema que não dá certo. Né? Todos os dois são vilões. Ninguém é bom, porque não existe gente boa. Essa peça não é sobre... Essa peça é do Mel Brooks, é uma comédia. Não tem bonzinho. É uma peça completamente alucinada. E é isso que é bom do humor do Mel Brooks. Quando você acha que ele não é capaz de ir além, ele vai. Então é genial, porque ele é um cara que transgride e transgride sem botar o pé no freio. E isso é no mundo de hoje, é raro e único. Por isso, a vontade de remontar. Porque eu preferi mesmo partir de um zero. Eu gosto muito de criar personagens, de fazer personagens, então eu quis mesmo partir, achar o meu Léo Bruno. Então eu parti do zero e fui descobrindo ao longo dessa jornada aí. Desde novembro que eu venho já estudando, tendo aula de canto, tudo. Então, tá muito legal esse processo. Acho que eu já estava até respondendo uma pergunta que nem fizeram aí. Ô, Marco. Do que rola na Matriz. E fala da sua dificuldade para fazer esse musical. A dificuldade foi fazer uma coisa nova, né? É cantar, tem a coreografia, contracenar com outras pessoas, com entradas e saídas de cenário, porque eu faço teatro já há muito tempo, mas era terça insana, stand-up, monólogos, então era uma coisa mais simples, era uma coisa mais individual. E agora eu estou contracenando com essas feras aí, mais corpo de baile, cenário entrando, saindo, figurino. É um desafio, mas é muito legal a gente poder sair da zona de conforto e se arriscar, e se desafiar. Eu acho que tudo isso faz parte de uma evolução, tanto pessoal quanto profissional. É um presente que voltou na minha vida, através do Miguel, do Sandro, e como o Luke falou, eu acredito que cada um tem uma leitura dos personagens, e eu acho que essa é a grande beleza também, até para um revival, de você trazer dentro da mesma personagem, novas cores. Eu estou muito feliz, assisti a montagem nos Estados Unidos, assisti aqui, achava que a Juliana fazia brilhantemente, assim, com o Brista, Miguel, então eu estou aqui dando a minha cor para o personagem, que eu acredito também, e fazendo história aí com essa galera maravilhosa, com esses atores fantásticos, esse elenco que é brilhante também, de atores de musicais que cada vez mais estão mais preparados e para essa empreitada que é manter o gênero no Brasil. Então é uma alegria, porque o teatro musical é a morada da alegria. A gente veio aqui para fazer as pessoas felizes, para as pessoas terem uma noite feliz no teatro. E terão. Be our response of life. Be our response of life.